Você sabe o que é o bruxismo? Olá, eu sou a doutora Beatriz Carvalho, cirurgiã dentista na CDP. O bruxismo é o ato de apertar e ranger os dentes. Isso pode acontecer durante vários momentos do dia, em casa, no trabalho, durante o uso do celular ou até mesmo em atividades físicas. E isso pode gerar uma sobrecarga da articulação e dos músculos. O bruxismo não tem cura, mas ele tem tratamento. Para isso, procure um profissional da sua confiança.